Sou um vaso, sou de barro, e o oleiro me fez assim. Sou de barro, não de ouro, mas tenho um tesouro dentro de mim. Os momentos de angústia ou no fogo da provação, mas o vaso não reclama e o oleiro o toma nas mãos. Eu sou o vaso nas mãos do oleiro, minha vida por inteiro está nas mãos de Jesus. Eu sou o vaso nas mãos do oleiro, minha vida por inteiro está nas mãos de Jesus. Ousa-me, ousa-me. Saio da fonte.